Hoje vamos falar sobre uma questão de direito processual civil sobre o tema processo de conhecimento. Vamos ao enunciado. O incidente de falsidade documental tem cabimento em qualquer tempo e grau de jurisdição. É correto afirmar que: alternativa A. Poderá ser oferecido em contestação ou no prazo de 10 dias, por petição, contados da intimação da juntada aos autos do documento, suspendendo o processo principal. Alternativa B. Poderá ser oferecido em contestação ou no prazo de 5 dias, por petição, contados da intimação da juntada aos autos do documento, suspendendo o processo principal. Alternativa C. O incidente de falsidade documental somente pode ser oposto em contestação e no prazo desta. Alternativa D. Poderá ser oferecido em contestação ou no prazo de 10 dias, por petição, contados da intimação da juntada aos autos do documento, sem suspender o processo principal. Então, você sabe a resposta? Pense um pouco e releia o enunciado se achar necessário. Aguarde 30 segundos. Ou, se você já souber a resposta, clique em uma alternativa e veja o comentário. Alternativa A corresponde exatamente à previsão dos artigos 390 e 394 do CPC, estando correta. Gostou? Não deixe de compartilhar e se inscreva em nosso canal. Até a próxima!